A Operação Férias 2023.2 ocupa toda a Orla Marítima do Ceará, principalmente nas regiões onde o movimento na alta temporada vai ser mais intenso. A iniciativa prevê um incremento de 40% nos postos guarda-vidas. Vão funcionar 115 pontos em regiões como a Praia do Futuro e Sabiaguaba, em Fortaleza, além do Icaraí e Cumbuco, em Calcaia. Os bombeiros também vão ser mais numerosos em municípios como Aracati e Jijoca de Jericoacoara. O reforço no efetivo do Corpo de Bombeiros vem no momento propício, até porque a gente vai ter um aumento muito grande de turistas e visitantes em todas as praias cearenses. Para vocês terem uma ideia, até agora a corporação salvou 493 vidas. No mesmo período do ano passado, foram 581, o que representa já uma redução de 15,14%. O comandante do Corpo de Bombeiros atribui a redução ao trabalho preventivo na orla. Por que houve essa redução? Pelo trabalho que aumentou é, a prevenção. A prevenção ela não pode falhar em nenhum aspecto da segurança pública, né? E nós não somos diferentes. Nós que somos guarda-vidas, nós que somos do corpo de bombeiros, nós temos que estar sempre atuantes. Porque muitas vezes até uma pessoa, quando vai fazer uma selfie nas pedras, ela pode cair, pode escorregar e eles são preparados para isso, para poder... Evitar esse acidente. Para ressaltar este trabalho, os bombeiros foram homenageados. O pequeno Eros, que é fã da atuação deles e delas, representou a sociedade civil, ganhando itens com as cores da corporação. A mãe do garotinho ressaltou o orgulho que tem pela admiração do menino. Ele tem vários carros de bombeiro em casa, nisso suja, molha a casa toda, dizendo que está apagando fogo, é uma graça. A gente tem que incentivar, porque a gente está vendo o mundo que a gente está vivendo, a sociedade que a gente está vivendo. E ele ter esse espírito, porque querendo ou não, como ele mesmo diz, o bombeiro ajuda, de querer ajudar as pessoas é importante. Na solenidade foram destacados também os investimentos na compra de equipamentos específicos para o salvamento aquático. E o secretário de Segurança Pública anunciou que mais recursos estão previstos, além do concurso para os bombeiros. Toda a necessidade de equipamentos, de fortalecimento, de apoio ao maior instrumento que nós temos, que é o pessoal, né? que é o servidor, que é o, o, o bombeiro, todo esse, esse apoio está sendo dado pelo, pelo governo do estado do Ceará. Né? E em breve a gente também quer iniciar, inclusive, o concurso do Corpo de Bombeiros para a gente conseguir expandir a atuação do Corpo de Bombeiros em todo o estado do Ceará.